É o programa da sabedoria às quartas e precisa de saber qual é o sentido da vida, parte 2. Portanto, onde ficamos no final do primeiro episódio é uma ideia desafiante de que o sentido da vida se encontra fora do que agora chamamos de vida. Porque o significado e o propósito são, na realidade, forças da natureza que criaram uma vida assistida. Portanto, terão que ser dimensionalmente maiores do que a vida que agora conhecemos. E estas forças não podem ser limitadas pelo que agora nos limita. Sendo assim, a pergunta é: o que nos limita? Qual é a causa deste ocultamento que agora temos de qual o significado da nossa vida e para onde estamos a ir? Como é que o revelamos e como é que vivemos nele? Deve permanecer connosco mesmo depois do vídeo e fazer a reflexão. Deixe essas ideias crescerem em você. Tente sentir através delas. Veja o que acontece e o que aparece. What hides purpose from us? O que esconde o propósito de nós? Não pode ser o que esperávamos? Como poderia ser? Não pode ser algo físico, porque terá que ser mais do que a matéria, por forma a controlar toda a matéria. E terá que estar connosco constantemente, ocultando a ideia geral. Temos olhos, percepção e emoção, mas não o vemos. E mais do que tudo, não o sentimos. Não porque não esteja lá, mas porque há algo na nossa natureza que primeiro teremos que reconhecer e depois usar de uma forma diferente. Portanto, de que é feito algo que não é físico? O mais próximo que nos podemos aproximar de o descrever é que é uma força ou uma influência dentro de nós. Algo cuja importância agora subestimamos grandemente e que é incompreendido ao ponto de distorcer a precisão das nossas sensações. Agora imagina o quão difícil, inflexível e universal terá que ser esta força que controla este ocultamento por forma a eclipsar completamente o que está para além dele, obrigando-nos por vezes a voltar para dentro dele se por alguma razão conseguimos momentaneamente penetrá-lo para nos fazer esquecer e começar outra e outra vez. Quando é que temos a certeza que sabemos alguma coisa? É quando o sentimos dentro de nós. E até o sentirmos, não chamamos essa coisa de real, certo? Portanto, para aquele que procura e já encontrou parte da resposta, comece de novo. Ponha em pausa aquilo que agora pensa que sabe. Parte de uma resposta não é toda uma resposta. E não estaria a ver este vídeo se tivesse realmente encontrado uma resposta, não é? Mesmo que ouça algo que lhe pareça familiar, não será no contexto em que está neste momento. Portanto, apague tudo e pergunte de novo. Se não se esquecer de o fazer, pode começar a investigar e verdadeiramente a sentir que a sua vida acontece dentro de algo mais. Há uma dimensão. Um mecanismo que rodeia este mundo, que controla e nos desenvolve desde o nível animado da existência até ao nível pretendido para a máxima realização da vida. E quando nos tornarmos capazes de direta e internamente sentir qual é o objetivo da natureza, sentimos dentro de nós que isso é o nosso propósito e a fonte da nossa felicidade. E todos os meios que a natureza utilizou para nos levar até lá, os degraus pelos quais passamos ao longo do caminho e o objetivo último da natureza são em si mesmos o sentido da vida. O nosso problema é que não conseguimos imaginar qual poderia ser o preenchimento máximo, porque qualquer preenchimento que tivemos alguma vez experimentado desapareceu.
Mas isso é apenas porque estamos no lado oposto do comprimento de onda das mensagens que este mecanismo que tudo controla está a enviar. Não conseguimos captar os sinais. Bem, na realidade conseguimos, mas ou os ignoramos ou os sentimos como outra coisa. Estamos a ser evoluídos desde o inanimado. Mas o que significa inanimado? Estamos a falar de montanhas e planetas? Teremos sido alguma vez uma pedra e agora há caminho de se transformar numa espécie de anjo cósmico? O que precisamos entender é que as forças que governam a natureza não são constituídas de elétrons, ondas magnéticas, forças gravitacionais ou bósons. São constituídas de intenções, agir por impulso independentemente da matéria. E as forças maiores são atitudes e propósitos, tal como os mecanismos que fazem parte da nossa construção emocional que direcionam os nossos desejos. O desejo é a força que dá vida à natureza. A intenção e a atitude determinam o que faz, o que cria, e o resultado daquilo que experienciamos como vida, com todas as suas qualidades internas e externas. As necessidades que sentimos são todas implementadas em nós pela natureza, mas a parte que está a ser evoluída em nós é a capacidade de direcionar as necessidades da mesma forma que a natureza faz, na direção do mesmo objetivo. O nível inanimado significa simplesmente que ainda não desenvolvemos o tipo de intenção que nos permite fazê-lo. Na realidade, uma intenção inanimada não é uma intenção na realidade. Somente pode seguir o desejo para onde quer que ela dirija. Nós apenas existimos, tal como uma pedra. Mudamos apenas quando forças massivas da natureza têm um impacto em nós. Problemas pessoais difíceis, doenças, um furacão, um terremoto, uma sensação de que a vida não tem sentido. Mas a nossa intenção não é mudar, apenas tornar-nos confortavelmente estáveis na mesma forma de intenção em que nos encontramos agora. E isso é como andar de comboio e olhar para trás. Precisamos andar para a frente deste processo para ver para onde a vida nos está de facto a direcionar. A intenção fundamental por detrás do mecanismo da natureza é providenciar as necessidades de todas as formas de vida que desenvolve. E a nossa natureza fundamental é o oposto, é preencher-nos com a maior quantidade de prazer que conseguirmos. Agora, apesar disso parecer uma boa combinação, é apenas o ponto de partida da jornada da nossa vida. Porque o equilíbrio entre estas duas intenções opostas tanto pode esconder como revelar o significado. A maior dádiva deste ocultamento é o que nos permite não só o desejo, a necessidade de saber o propósito, mas na realidade também os meios para o revelar. Então, como é que usamos estas duas intenções opostas para desembrulhar este mistério? O que precisamos de sentir em nós? E por que fará tão profunda diferença na nossa percepção? Vamos agora para um processo de reflexão, para o levar abaixo da superfície e focar a atenção no que está realmente a experienciar. Não é um teste. Não há respostas certas ou erradas. Responda apenas nos seus pensamentos. Se uma resposta não aparecer logo, fique com a pergunta até que apareça. Tente apanhar as percepções subtis que normalmente escapam ao nosso entendimento. Leve o seu tempo, respire fundo e tente sentir. Tendo em conta o quanto mudou na sua vida, qual é a parte mais essencial de si que evoluiu?
Pensa e sente o que decidiu? Ou é a sua vida interna determinada pela natureza? Analise com atenção. Quando deseja algo, pensa e então decide no que deve desejar, ou a necessidade simplesmente aparece em si primeiro e então daí começa a pensar como a satisfazer? De onde veio o desejo? O que faz com que o preenchimento seja tão fugaz? E por que a natureza fez isto conosco? Pode imaginar como se sentiria na vida se pudesse experienciar prazer, não apenas quando o sente, mas quando os outros o sentem? O que sentimos como cuidado e identificação com os outros é algum tipo de órgão de percepção mais elevado? É possível que o prazer e a percepção desapareçam da nossa sensação porque a nossa natureza é identificar apenas um lado do mecanismo da natureza? Você? Então, talvez algo tenha surgido, um discernimento, uma pergunta, uma reação, uma emoção. Se sim, então partilhe nos comentários. Não se esqueça de fazer gosto, partilhar, subscrever e clicar nas notificações. E se junte-se a nós na próxima semana para a parte 3.